Eu prometi para vocês que se passássemos dos 100 likes no primeiro vídeo, teríamos o segundo unboxing e vocês mandaram muito bem logo nas primeiras horas aí de vídeo, a gente já passou dos 100 likes. Sejam todos muito bem-vindos aí a mais um vídeo aqui de unboxing no Diário Plena Alta Se você não me conhece ainda, tá chegando no canal pela primeira vez, o meu nome é Thiago, eu produzo conteúdo de card game há quase 8 anos. Esse aqui é um canal que tem mais o foco no Magic The Gathering. Mas nos últimos tempos aí eu tenho me apaixonado por outros card games também, eu jogo outros card games, eu sou muito fã, né, de outros card games aqui, né? Mas recentemente eu me apaixonei pelo One Piece Card Game. Primeiro porque tô tendo uma relação aí muito legal, interessante, alguns meses aqui eu comecei a assistir o anime, tô aí cheguei no episódio 100, finalmente tô ali em ela acabei de Conhecer o irmão do Luffy, não vou falar quem é para não dar spoiler para quem tá começando, ou para quem assistiu a série da Netflix aí, também não viu o desenho ainda. Série da Netflix, inclusive, que eu maratonei em dois dias, achei incrível, né? Muito legal. E agora eu tô trazendo esse conteúdo aqui no canal de One Piece, tá? Tem vários conteúdos já aqui no canal: é, algumas análises, alguns, rev alguns reviews, alguns unboxings tem mais conteúdo para sair. Muito em breve eu quero fazer o conteúdo de, com vocês É mais voltado para o competitivo. Eu quero começar a jogar os campeonatos lá da Epic, que é a nossa parceira. Inclusive foi a Epic que mandou essa box aqui pra gente poder produzir esse conteúdo para vocês. Se vocês quiserem qualquer cartinha que sair aqui dentro dessa box vai estar tá aqui, ó, no site da epicgame.com.br, beleza? Aqui embaixo, ó, só dá um pulinho lá que essas cartinhas vão estar tá lá. Na primeira box que a gente abriu, cara, em cinco cartas apenas eu abri mais de mil reais, mais de mil reais em apenas cinco cartas. Hoje eu não vou ficar tão focado na questão do valor, na, na última box eu fiquei muito nessa questão do valor, do valor. Hoje eu quero continuar, mais é pela questão da beleza mesmo das cartas, ver quantas cartas especiais. Eu depois eu vi que tinha passado algumas cartas especiais. Que eu não contabilizei, né? Eu sei, teve uma galera que comentou aí no, no, no vídeo. Muito, inclusive, muito obrigado, todo mundo que deixou o like, todo mundo que deixou o comentário. Muito obrigado. Isso ajuda demais, demais aqui no meu, no meu trabalho, né? Essa interação de vocês nos vídeos. Faz, faz com que o YouTube mande os vídeos aí pra mais pessoas. Temos aqui, ó: são 24 pacotinhos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Cada pacotinho desse vem 12, 12 cartas, né? Aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12 também. Já tô mais esperto, já sei que pra abrir a gente só precisa rasgar aqui, ó, ó, nesse cantinho maravilhoso, né? Parece aquele, aquele clube social, não sei se alguém já... Já comeu, curte comer aí, matador de fome. Então vamos lá. Espero poder abrir muitos spe special hairs aí. E também, obviamente, espero abrir minha primeira carta com fundo de mangá. Ainda não abri nenhuma carta com fundo de mangá. Vamos ver se a gente consegue. Ó, o Nefartari aí, ó. O pai da Vivi, né? Acabei de descobrir, saber quem ele é. Don Quixote do Flamengo. Esse cara aqui que não vale muita coisa, a não ser na versão super especial dele. Olha, temos uma Olim. Ela é rara, não é rara especial. E temos a Miss Valentine rara também. Olha que coisa bonita. Abri uma dela também no último, né? E por último, aqui. Ai, ah, sim! Começando bem com esse dom maravilhoso! Falaram pra mim, tá? Que isso aqui é o um spoiler de alguns capítulos mais à frente da série aí do, do anime. E eu já, já até imagino que seja isso. Já vou separar isso aqui, porque, pô, cara, esses dons aí. Pelo menos os dons eu vou ficar para mim, porque, cara, quem me conhece aí sabe que eu gosto de jogar o card game, né? Naquela versão pimpada, versão foil, versão bonita, né? O Kuro que apareceu na série aí também, né? Um dos personagens, dos vilões aí da série. Teve uma passagem rápida ali, acho que de um ou dois episódios só. Mas, enfim, é, é um personagem que foi bem importante ali. Weiser isso aqui já é foil, Opa, ah não, é un Uncommon, Uncommon, é o Mr. Chu Mr. Chew é engraçado, né, mano? E aí temos o Senhor Pink, é uma rara, foil esquisito, né, ainda não vi esse personagem no anime. E uh, o Igaran, olha aí o Igaran, um Igaran raro, né, Igar tem mais? Não, não tem, Igaran raro aí, né, nada demais também. Enfim, esse aqui que foi legal, legal a parte do anime que aparece o Igarã ali na, na quando começa ali na o arco da Vivi, né? Indo para basta, No começo eu confesso que eu não gostei muito dele não, eu achei ele meio chato. Ao Sangisada. Meu meu personagem por enquanto, meu personagem favorito de One Piece. Deixa nos comentários vocês que assistiram a série, não assistiram o anime, ou vocês que já assistiram o anime ou assistem, independente do ponto que vocês estão, Deixa nos comentários aí, eu quero saber de vocês. Qual personagem favorito de One Piece de vocês? Ó, o Crocodile, também nessa versão não custa nada. É, esse Bartolomeu é foil? Nossa, esse foil. Ah, tá aqui, ó, foil, beleza. Bartolomeu foil raro, né? E temos aqui um Rus Rus raro. É isso. Por enquanto, só o dom de especial. Eu, eu gosto assim, eu não gosto de abrir muito a box e aí os primeiros bustos já vem. Super, ultra hypados, tá ligado? Por quê? Porque aí, cara, depois é só ladeira abaixo, né? De depois os últimos boosters ficou sem graça, galera. Não sei o quê. Eu gosto de abrir ele do meio pro fim, os melhores boosters. Vamos ver se vai ser assim aqui também. Já abri um dom, então vamos ver se a gente consegue, pelo menos, abrir mais um. Eu abri dois dons na, na, na última box. Ó, o Monkeyzinho de Luffy em comum. Outra olhinha, Beleza. Não sei se essa carta tá jogando aí o meta Game, Se tiver, me avisem aí. Tá? E temos aí um Bad Manners Kick Course. Outra carta rara. Por enquanto, sem Special Hairs. Vou até dar uma segunda conferida aqui, né? Sem Special Hairs. Mas não chegamos nem na metade da primeira metade ainda. Calma, que tem. Tô ficando bom nisso aqui, hein, rapaziada? Eu tô ficando bom em abrir pacotinho. De One Piece, hein. Vocês que estão Ah, eu vi esses menininhos agora também, cara. poucos episódios atrás eu vi. Quando eu... Cara, eu, eu fiz o unboxing, depois eu vi o, o episódio que eles aparecem no anime. Eu fiquei, caraca, aquelas cartinhas, mano. Caraca, é muito engraçado, mano. mac McVise. Isso aqui foi, não? É incomum? E... Igarã novamente, meu Deus, eu não quero abrir mais Igarã, eu quero abrir um. True e bastardo. É isso. Tá, beleza, box. Beleza. Já falei para você que eu prefiro que as super raras, especial raras, etc. raras venha no final. Mas também, né? Vamos dar uma animadinha aqui, vamos abrir alguma coisa interessante. Eu tô sentindo. Ó, eu vou falar para vocês logo aqui, tá? Eu, eu vou falar pra, pra, pra zicar mesmo. Eu tô sentindo que vai vir uma arte especial de anime aqui. Só porque. A box, por enquanto, não apresentou nenhuma rara especial. A gente vai abrir uma carta de anime, entendeu? Pro negócio ficar engraçado. Calma, agora acho que vem a rara, hein? Ó, oh, ó. Oh. Trebol, rara. Interessante. Esse cara acho que tá uns 20 e poucos reais, né? E ó, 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 ó. Ih! Ah, não, não é, acho que quando vem esse, essa bordinha aqui prateada, acho que não é. Mas é uma carta especial, eu acho, hein? Ó, oh, ó. Oh. Não é. <laughs> É o Pell, beleza, o Pell acho que tá aí seus vinte e poucos reais também, ou menos talvez, é uma carta bonita, esse cara ele, ele apareceu no anime no último episódio que eu vi, mas só acompanhando lá o Rei de Alabasta, né, e aí eu falei, ih, aquela carta lá que eu vi também, que eu abri e tal, mas eu ainda não sei quem é esse cara, se ele é do bem, se ele é do mal, se ele é legal, se eu vou gostar dele, se eu vou odiá-lo... Mas esse cara, ele me lembra muito... não sei se vocês vão concordar comigo. Mas ele me lembra muito o personagem de Naruto, mano. Não sei porquê, cara. Me lembra bastante, assim. Parece um, um personagem que veio do Naruto. Enfim, talvez tenha sido inspirado em algum. show, Mais um líderzinho aqui pra gente. Frank! Beleza. Frank. E uma ulti. Gente, sem rare especial até agora. Será que essa box vai ser a pior box que eu abri nos últimos tempos, que assim, gente. Eu não abro só box de One Piece, né? Eu abro box de Magic, abro material de outros jogos também, né, quando tem oportunidade, principalmente Magic. Inclusive, se vocês gostam de unboxing e querem ver mais unboxing de outros card games também, tem bastante unboxing de Magic aí sempre com review, né, falando se vale a pena ou não o produto, para quem que ele é mais voltado. Dê uma olhadinha aí no canal depois que tem bastante Unboxing pra vocês. Tô achando que essa box aqui vai decepcionar, hein? Tô achando que ela vai decepcionar. Gum Gam Red Rock é a Don Quixote do Flamengo. Beleza, nossa primeira Special hair. Nossa, nem sei se é assim que fala, mano. É assim que fala. Esse SR eu chamo de Special Hair. Ele tá nessa configuração aqui. Acho que tá valendo, acho que 50 e tantos reais, eu acho. Eu acho que um pouco mais, talvez. Mas não muito, né? Ele vale muito quando ele é aquela versão full art, o anime, etc e tal. Mas ok, ok. Nossa primeira Special Hair. No outra, na outra box, eu abri acho que quase 10 Special Hairs. Porque eu ainda... Eu separei acho que cinco ou seis. E ainda deixei passar mais umas duas ou três que eu tinha deixado passar, que eu não tinha percebido que era Special Hair. Mas vamos lá. Por enquanto é fraco, hein? Fraquíssimo, Teve uma galera que falou que também participou do pré-release, cara, que foi muito legal. Nossa, eu queria muito ter participado do pré-release. E nós temos o Bortolomeu aí descansandinho. Tá descansando, folgadinho! Ô oh, sabo! Boa! Não é o sabo mais caro. Aquele. Tem dois sabos muito caros, né? O primeiro, ele tá absurdamente caro, né? Uh, acho que mais de mil reais. Eu acho o segundo eu abri no último box que era o, o de 480. Não sei se diminuiu o preço já, mas estava esse preço na primeira box que eu abri. E esse aqui, se eu não me engano, estava em 150, 160 por aí. É isso, é o segundo special hair. Beleza, tô, tô sentindo que a gente tá esquentando, tô me esquentando aqui. hein. vou deixar esses carinhas aqui embaixo para a gente ver aqui o que que abriu de bom até agora. Tô sentindo que estamos esquentando os motores. está acabando a primeira metade. Eu acho que o, a, as coisas boas mesmo estão na segunda metade, hein? Vamos lá, hein? Dentusso. Perdeu o dente. Esse cara aqui também parece sair de outro anime. Olha os jugão aí, ó. Viola. Plague Rounds. Trafalgar Law. Gunmodoki. Mr. Four. Temos o Zopinho. Aí vem o Heavenly Fire. And... Kairos, ok, esse aqui é apenas raro, as duas cartas apenas raras É isso, tá difícil, meus amigos, hoje tá difícil, mas eu confio Deve ser o calor, o calor deve ter desanimado essa box, derretido Né, tudo de bom que vem, caraca, gás, tá muito quente na moral, rapaziada Tá muito calor, como é que tá aí no estado de vocês, na cidade de vocês aqui, tá absurdo Vamos lá, vamos lá, vamos encarar esse calor junto com o um unboxingzinho aí Pra vocês, pra poder ao menos passar o calorzinho mais rápido, olha aí, ó Kizou. Kozuki. Rirori. Nefeltari Vivi. Temos um Bad Manners. Kick House. And, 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 and. Um diamante. É isso. Ai, cara, me ajuda. Ó, última. Me... última... Bo... Último booster da primeira metade. Até agora. Só tristeza, hein, rapaziada? Não, mentira, só tristeza não. Abrimos. Três cartinhas legais ali, mas, pô, pra metade de uma box, acho que tá pouco, hein? O que, que vocês acharam? O que, que vocês estão achando? Falando em o que, que vocês estão achando, pô, já chegamos aqui pelo menos metade do vídeo. Deixa aquele likezinho aí, já sei que vocês curtem, mas sei que vocês esquecem. Dá aquela moral aí, ó, ó, ó. Vocês vão deixar o like aí, ó, Kevin Dish, pra gente poder abrir mais uma Special Hair agora, ó. Uou! Treble! Não é Special Hair, ele é uma rara... Mas é uma rara com estrelinha Provavelmente pro... a, a, a normal dele tá custando 20 e poucos Essa aqui provavelmente deve estar o dobro, no mínimo Eu não estou aqui com o site da Liga Aberta Ai, eu sou apaixonado por isso aqui, gente Cara, não dá para ver, mas a carta especial ela, A carta com estrelinha, ela é texturizada, tá vendo? Ó, dá para ver que a textura é diferente, né? Pelo brilho, ó Ó, ó que passa ali, ó, ó Aqui em cima também, ó, ó. O brilho, Olha o brilho, como é que é diferente, tá vendo? Olha como é que brilha diferente. Velho, ah, isso aqui é a coisa mais linda. Pô, na moral, One Piece, na moral, Bandai. É, é muito triste isso aqui ser muito caro. Pelo menos no Brasil aqui é muito caro, né? Porque, cara, é. Nossa, eu queria ter um deck todo só de, de carta assim. E engraçado é que. É, se eu não me engano, acho que só as raras e as raras especiais que vem, né? foil não tem foio comum, em comum essas coisas. Pelo menos eu nunca vi, né? não sei que seja promo, essas coisas assim. Eu, eu pelo menos, nesses boosters aqui de OP04, não vem. As foios são sempre raras ou, ou raras especiais. É isso. Muito carta de evento. Nossa, muito evento nesse, nesse booster, hein? Page One, ainda, ainda em comum. Nós temos aí Rebecca. Rebecca Black. <laughs> Entendeu? Entendeu? Rebecca Black. E. Outro Don Quixote do Flamengo. Uma vez, uma vez, uma, uma. É isso. Mais um Don Quixote. Será que esse cara joga? Esse cara tá jogando competitivamente? Porque se tiver, hein, ó, ó, já dá pra fechar o deck aí na, na Epic, hein? Já dá pra fechar o deckzinho na Epic. Já eu abri um Don Quixote no outro booster. No outro. No outro... No, no outro... Na outra box. E aqui nessa, abri mais dois aí, ó. Falta só um para fechar o set de Don Shots. Do Flamengo. Dellinger. Otama. Ideal. Apios. Nossa, querida, Toku. Baby Five. Ness Palm Cannon. Senhor Pink again. And... É, Azorinho. Ah, você. Pô, Azorinho. Abri três Zoro na última box. Ou seja, com essa daqui. Deu pra fechar o set do Zoro. É isso. Enfim, vamos lá. Abrir mais uma aqui. E vamos lá. Tapete voador aí, Rabian. Black Mariah. Tony Tony Chopper. Versão besta. Be Agressiva. <luxa> Sei lá cara, que estamos chegando aqui. Queen, beleza, mais um líder. Miss Valentine, Foil, mais uma Miss Valentine. Esse aqui tem mais um, eu acho, hein? Cavendish. Acho que esse aqui veio um dom, hein? Mais um donzinho, boa. Mantendo aí então nosso, nossa média de dois dons por caixa. Será que a gente abre mais um? Acho difícil, né? São dez dons. Eu já abri quatro dessa OP04 especial. Falta seis. Se você tiver seis dons aí, ó, dessa, dessa arte aqui, vamos trocar uma ideia. Posso, ta... Posso não ter um deck competitivo, mas pelo menos um deck bonito eu vou ter. É isso. <laughs> é mole o que a mais. Flapping Thread. Capone gang Esse cara aqui também tá um pouquinho caro, tá? Ele é raro, mas eu acho que ele tá mais de 20 reais, eu acho. Eu não tenho certeza. Talvez eu esteja me, me confundindo, talvez. E por último vamos! Kairos Olha, mais uma vez. Eu não sei quanto que tá o preço desse cara, mas full artzão assim, bonito, estourando frame, boladão. Textura, Olha a textura, ó, ó, tá vendo a textura daqui do foil? Diferente da capa dele, olha. Ah, cara, isso é muito bonito, mano. Isso é muito pô, isso aqui é coisa linda demais, olha isso, cara. Eu nem sei quem é esse personagem, nem sei quem é esse personagem, mas rara estrelinha, nossa, segunda rara estrelinha do pack, hein? É isso, estamos indo para quase, né? metade da segunda metade do da box. É, acho que ainda tá fraco. Acho que ainda falta abrirmos a nossa carta de fundo de anime para esse unboxing estourar, né? Ser o mais brabo dos brabos. Falta aquela cartinha de anime. Pra galera hypar. Pra vocês mandarem pra todo mundo. Donkey Shot de, Ué, esse Donkey Shot é diferente do outro? Ou eu tô doidão? Talvez seja. King, beleza. Agora é. Oh! Spider Web. Beleza. Nada demais. Nada too much. Nada very much. Very good. Very nice. Vamos lá. Vamos que ainda falta alguns. Ainda faltam alguns. Esse, esse e mais seis. Esse e mais seis. Banana Gator, Hangar, Orlumbus, Charlotte, tono Tonoyasu, Corrida Coliseum, Miss Merry Christmas, Koza, Sasaki, Diablo, Jambo, George, Tritrick, Colostrap and... Uh, ah, por isso que ela tá barata, por isso que ela tá barata, porque ela vem todo booster, pô, é o especial. Será que essa carta vem todo, vem todo toda a caixa? Será que vem uma dessa? Nefeltari Vivi, vermelha de custo 7,4 mil, todos os personagens vermelhos com custo 3 ou mais. É, custo 3 ou more sem ser ela, né? Tem Rush. Interessante, se essa carta joga no deck vermelho, acho que não, né? Ela, ela é muito pesada, né? Não sei, guys. Deixei nos comentários para você saber. Ela tá cento e pouquinho, tá menos de 200 reais. Eu falei no outro vídeo, vou repetir aqui, cara. Eu acho que essa carta é muito linda pra custar menos de duzentos reais. Mas é, a gente tem que entender que tem a questão do gameplay também, né? De quanto com playable, com jogável é a carta. eu não sei se essa carta é muito jogada. Ela só é linda, né? Isso só é linda. Então temos aí uma S -E C. Maravilhosa, beleza. Ainda quero a minha carta de anime. Ainda quero minha carta de fundo de anime. Não foi dessa vez, mas ainda faltam seis boosters. Seis boosters dá pra, dá pra pegar uma, ó. Mr. 13, Mr. Friday. Aproveitando aí, ó, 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 ó. Aproveitando esse booster aí, cheio de Vivi, já faz a boa. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito ou inscrita, beleza? Reball e Kairos. Ah, esse Kairos aqui, ó. Beleza, porque ele tem, ó, ele tem Pô, um negócio completamente diferente, né? É um soldadinho de papel, sei lá, porcaria essa. Soldadinho de papel, não soldadinho de chumbo, sei lá, mano. <laughs> é isso. Sei lá que eu tô falando. É, só a... as duas ilustrações são completamente diferentes. Caru! Tadinho do Caru, mano. Caru coitado, só se ferra. Tom Kung Fu Yuga Namezinho, senhorita Nami Charlotte Prospero Toco Laudi Mr. Three Kinemon. Primeiro Kinemon, na outra box a gente viu quatro desse cara. Olha, estou com o cabelo escuro, cabelo amarelo, cabelo escuro, cabelo claro. Eu sou, sou meio idiota, desculpa gente. Dois! Que isso? Sabo! Beleza, podia ser o sabo de 470 reais, né? Mas é só mais um sabinho aqui, ó. É isso, dois sabos, dois Don Quixotes. Rapaz, rapaz, dois sabos. É, Eu acho que a gente não bateu mil reais nessa box, né? Infelizmente. Eu tenho que ver o preço do Kairos. Vamos ver o preço do Kairos depois, mas eu acho que essa box a gente... Não bateu mil reais Kuro Stussy Nami Tonoiaço, Dunk Shot Family Playgrounds Cara, muitos eventos também nesse booster, né? Tem uns boosters que vem evento pra caramba e show, Heavenly Fire And Ok, um diamante Um diamante Beleza Beleza, um diamante Três boosterzinhos pra acabar, hein? Nossa <laughs> Abri tudo errado Tururu Hum, Será que isso significa alguma coisa? Abrir o booster com dificuldade. Será que significa alguma coisa? Vamos ver. É nesse booster que vai vir a carta mais cara do, do dessa box. Talvez sim. Talvez não. Vamos descobrir a partir de agora, Mr. Five and, and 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 Sugar, Sugar, Donk Shot Pirates, custo 2. Zero de poder so, é, No turno do seu oponente, uma vez por turno Você, quando seu oponente jogar um personagem seu líder tem o tipo Don't Shot Pirates Você vira, né Um dos seus, os personagens dos oponentes E aí, vira essa menina também No play, ela vira até um Com custo 4 ou menos Nossa, a carta é boa, hein Essa carta é boa Me parece uma carta muito boa, cara Não sei se ela vai ver jogo não, se ela tá vendo jogo Mas me parece ser uma carta bem chatinha De controle, né Controle no seu turno e no turno do oponente, cara. Pô, bizarro, bizarro. Muito boa. Vamos lá, hein? Falta dois. Ah, inclusive ela é especial, ó. Pô, ela é especial. Quase passei por ela. Eu, eu logo vi que ela parecia ser especial mesmo, porque... É uma cartinha... Cara, me parece ter um, um power level bem alto, né? De jogabilidade. Custo dois. Essas questões de ter zero de poder aí tem algumas... Tem alguns malabarismos aí que a galera... Consegue fazer, né? Com sinergia de custo zero de poder, né? Também. É isso. Charlotte Prospero. Boa carta. Mas não acho também que ela seja tão cara, né? Queen. Queen. Chaka and... Charlotte Amande. É, duas raras normais. Último booster. É isso. Último booster pra fazer a boa. Ou pra... Tristeza da galera. Eu acho que esse aqui ficou muito aquém. Okay, independente. Eu acho que esse último booster aqui. Ele só. Cara, só só salva. Se vier uma arte. Se vier uma arte. É. De, de anime, cara. Se não vier uma arte de anime, eu acho que não, não salva, não, tá ligado? Independente. É, não, duvido. É, de repente, se vier os mais caros lá também. Full art, né? Talvez salve também, né? Se vier uma carta de 500 reais, com certeza salva. Mas se vier uma carta de anime, né? Ó, ó. Temos o King e. Vamos lá, me ajuda, vai. Me ajuda, vai. Opa! Opa, amarela! Yamato! <laughs> Yamato é uma carta que tá cara, rapaziada. SR especial. E tá jogando, não é? Ô, tô doidão, essa carta não é uma carta que joga? Uh, não sei se é exatamente ela mas tem uma carta tem uma Yamato que tem jogado né ó oh, custo 99 mil caraca muito bonita também hein? cara que carta bonita hein olha que beleza ó oh, on play out até um dos seus dos personagens do seu oponentes com um custo igual ou menor que o total uh, total da sua e, da, e das suas vidas e da vida do oponente com custo igual ou menor. E aí, se você tiver um ou menos de, de vida, adiciona até uma carta do topo do seu deck ao topo da sua vida. Caraca, essa carta é muito boa. Nossa, essa carta é muito boa. 9 nove nove custo, 9 nove mil de poder, mano. Essa carta deve estar tá bem carinha, para ser sincero. Eu acho, vamos lá, eu acho que essas duas aqui, provavelmente somadas aí, elas devem dar uma, uma grande moral a essa box, tá? É, não há a meu minha, minha minha visão aí é que me parece que não foi tão boa tá Quanto a primeira parece que a primeira foi bem melhor do que essa daqui mas independente de qualquer coisa me parece que essa box aqui pelo menos se pagou, eu acho. Eu acho que pelo menos se pagar, ela se pagou. Deixa nos comentários, vocês que estão manjando mais dos preços, manjando mais das cartinhas, o que vocês acharam? Valeu a pena pela Yamato? Ela vê jogo, dá pra botar em algum deck? As outras cartas também. Foram boas, valem a pena? Deixa nos comentários, eu quero saber. E, novamente, pessoal, vou pedir encarecidamente pelo like, pelos comentários aí. Muito importante a interação com o vídeo. E se você não for inscrito ou inscrita no canal, se inscreve aí. Me ajuda pra gente tentar bater lá os, os 20 mil inscritos aí até o final do ano. Beleza? Muito obrigado por ter assistido o vídeo até o final. Espero que vocês tenham curtido e deixa aí sugestões, sugestões dicas, críticas, feedback pra trazermos. Mais vídeo de One Piece para vocês, beleza? Tamo junto, falou. Beijo no coração e até a próxima. Valeu.